eu sou o Alex e eu estamos aqui para mais um vídeo da nossa série de Monos Dragões. Hoje vamos partir para uma aventura em busca de encontrar novos tipos de dragões. Eu vi que vocês comentaram uma lista enorme de dragões de raças para a gente ir atrás, além do Freio da Noite, do Glauk, do Corta Tormenta, que é os dragões que a gente tem aqui atualmente, entendeu? Então é isso que a gente vai fazer hoje. Vamos pegar os dragões, pegar, dar comida para eles. E... Aê, virou friendly. Cheguei aqui e me deu uma piada. Amigável. Eu não vou te falar nada, tá, Rig? Eu não vou te falar nada. Ah, morreu! A vida cobra, você sabe. É, a vida cobra? Snake. A vida Snake. Mas olha só, gente, antes da gente começar esse episódio, quero pedir pra você que gosta da série já deixar o seu like, que é muito importante. E olha, Zex e Rick, como o pessoal deixou 2.000 likes no último vídeo, hoje serão 4 pessoas no cantinho dos inscritos. 4 pessoas? Aham. Fiquei até feliz por isso. Ai, que isso? Eu só não vou reclamar porque... Porque eu vi que ele usou comando pra spawnar esse raio. Então isso não faz tanta diferença. Agora game mod não pode, viu, Ig? Beleza, beleza. Vocês estavam falando de cobra, imagina se uma cobra cobrasse outra cobra. Aí ia ser no jornal cobra, cobra, cobra. Cobra, cobra, cobra. Igual no Sabe do Rick Mora, aquele episódio que tem as cobras, aí uma cobra. Já assistiram? Não assistiram não, né? Então vocês vão entender, deixa quieto. Sim. É porque tem um episódio muito engraçado, mano, desse negócio de cobra. Mas enfim, cobra. Não veio o assunto. Isso, a piada foi horrível, baleia, tá, baleia, baleia, baleia. Meu Deus. Baleia, baleia, baleia. Só piora. Nossa, vamos lá então, gente. Agora que eu entendi, velho. Mano, muito idiota. Rapaziada, é o seguinte. Esse ovo que tá na minha mão, você lembra, Zex, aquele dragão que a gente encontrou, que era gigantão? Ah, não. Eu não sei se eu pego ódio, ranço, se eu fico feliz, entendeu? Eu não vou uma nova palavra, meu novo dicionário, idiota, você não entendeu? Você não entendeu? Vamos lá, Zex, vamos ter que voltar naquele local lá, viu? Aqui, meu gelinho. Você lembra onde era? Não, mas vamos seguir em frente, né? Eu acho que era o bebê gigante, hein? Tá aqui, cita, bebê gigante, eu acho que é esse. Que dragão que você fala? Aquele grandão que tinha no link, a gente foi atrás e logo perto dele tinha o negócio da medusa. Ah, sei. É aqui mesmo, né? Nessa direção. Calma aí que eu tenho que ver, porque eu tenho muito point. Tá, vai vendo. Eu vou enquanto... Vem cá, me segue por enquanto isso, enquanto você olha. Tô atrás de você. Vem, vem você também, Zex. A gente precisa encontrar isso. Olha pra trás, Alex. Eu tô vendo. Nossa, é muito lindo. Não, vou até esperar, Rico. Vou até descer aqui, mano, pra voar tudo junto. Fica muito lindo esse Freio da Noite voando, velho. Vai, desce aqui, Gops. Ai, desci naquele nível, né? Não desce reto não, seu dragão toma dano. Cadê o Zex? Tá, eu tô andando aqui, eu só tô procurando. Ai, como que desce? Tá, vamos aí, Carrigo, me segue, vamos lá, eu e você, vem. Tá vendo? Bora, tô vendo. Nessa direção, tá, 1.000 metros. Primeiro, a gente vai ver se realmente esse ovo que eu tenho nas minhas mãos é o Corta Tormenta, que é um dos dragões que a gente tem que pegar, mano, que é o pessoal que quer muito. Se eu não me engano também, esse dragão é o dragão que a mãe do Soluço cuida, entendeu? Aquele grandão que tem umas asinhas. Sei. Vai cá. Não, tá. Não sei não, porque eu nunca achei. Eu acho que é ele, não tenho certeza. A gente só vai lá dar uma passada pra conferir, tá, Rig? Pra ver se é realmente ele que a gente mas vai fazer é na cirurgia. Mas tudo na água, assim. Ah, não tem. É aqui mesmo, é aqui mesmo, Zex. É aqui mesmo. Onde? Vou dar TP. Parei aqui. Vai, pode ir, pode dar TP. Dá TP, Zex. Para por aqui, Para por aqui. Não pode chegar pra ele, não. Foi. Vamos lá. Aqui, ó, naquele local tá a medusa, que a gente vai poder fazer um episódio. E ali na frente tá o exato dragão que eu falei. Ok. Vamos lá. Ali naquele casarão ali? Do lado. Tá vendo aquele negócio em rosa ali atrás? Não. Cadê você, Rig? Vamos. Não, tô onde você falou que era pra parar, não é TP. Mas o Rig some do nada, vamos lá. Missão impossível. Vamos lá, Rigops. Atrás do ovo de dragão. A gente vai só confirmar se realmente esse dragão é o Corta Tormenta. O ovo que a gente pegou. Tá. Chegou aí, Zé? Ah, mas não tem dragão aqui. Não, é só... Ué? Ué? Ah. É o quê? O quê? É o quê? Eles estão falando. Mano, era... O dragão sumiu. Alex! Não chega perto dele, deixa aí. A gente vai fazer um episódio especial pra isso. Entendi. Mano, cadê, Zex? Eu não sei. Tava aqui, mano.
Era pra aí é uma coisa que eu não sei. Que jossa é essa, Rig? Aqui tinha um dragão enorme. E a gente conseguiu. E eu e o Zex pegou um ovo desse dragão. Escondido, meu filho. Cadê você? Tá, gente. Vamos ter que voltar à caça. Pega esses dragões e pra gente voltar a procurar ovos de dragões. Ai, droga. Eu tenho um spawn. Deixa eu ver se eu acho aqui. É um dragão muito lindo. Tá, mas deixa eu ver. Esse episódio é especialmente pra fazer isso com os dragões, mano. Pra gente juntar um exército de ovos pra gente começar a fazer nascer, tá? Tá. Bora. Entendi. Bora, Alex. Le... Ai, você consegue. Vamos lá. Encontrou aí, Zex? Calma aí, eu tô vendo meus waypoint. Tá, vai vendo enquanto isso, deixa eu ver se eu tenho outro waypoint por aqui. Na verdade, me sai aqui. Me ajuda a encontrar um local enquanto o Zex encontra o waypoint. Beleza, beleza. Yeah. Mano, você tá voando com o dragão. Não acredito nisso. Não, eu não. Acorda, ele não quer. Aí, acordou. Eu não sei de acreditar numa coisa dessas. Eu tenho um também de do outro mod. Do outro mod? É. Pode ser, vamos lá. Ah, não, acho que eu encontrei. Ah, tá, então vamos no do outro. Tá. Vai, depois você leva a gente lá, vamos no dragão do mod. É bom que a gente já faz o que o pessoal quer que a gente faz muito tempo já. Vai lá, Zex, leva a gente. Pega o seu dragão e guia a gente nesse local. Se eu te contar que é azul. Deixa eu ver. Tô com um vermelho. Na cor dele tá vermelho. Deixa eu ver, cadê? Vermelho. Essas apetidas do dragão, Zex. Hã? Pega o teu dragão já? Cadê? Deixa eu summonar ele. Pega ele. Vem com o dragão rápido. Pega o fora da noite. Boa. Tá. Pega o foguinho. Eu acho que é pra cá. O Zex é bem rápido nas coisas que ele faz, hein, mano? É, eu tô indo já. Vai, Zex. É o flash. Eu sou mais rápido que vocês ou é só impressão? É só impressão. Tá mesmo? Ah, é porque tem um bug, né? Aí, Alex, é só impressão porque é o mesmo dragão. Uxi, cadê o Zex? Ah, tá. Ele tá ali. Vambora. Deixa eu ver se é pra cá mesmo. Tomara que seja. Quantos metros tá? 2410. É nessa reta que o Rig tá indo, né? Eu acho que é. Pior que eu não sei. Ah, não. Ah, eu achei o dragão dinossauro. Eu tenho certeza que é pra cá. Rig, olha esse dragão aqui. Cadê? Olha aqui atrás, volta aqui. Oxe, onde você tá? Que dragão que é esse, mano? Cadê você, Alex? Mano, calma aí. Se você voltar pra trás, Rig, literalmente pra trás. Calma. Aqui, sobe. Aqui, ó. Tô subindo. Aqui, ó. Vem pra cá. Ah, tô te vendo. Será que se a gente matar, dropa o dele? Que doido. Não, acho que não dropa. Vamos tentar matar, porque não tem como domar ele sem dropa, sem matar, eu acho. Calma. Cadê? Se eu tentar matar, vai... Tô tentando. Siga o seguinte, pega até o ovo dele, mano. Nossa, olha isso aqui também. Ai, tem um dragão aqui, Alex. Tem um dragão pequenininho. Mano. Que sereia aqui, Alex. Mano, calma, Zex. Não, gente, vamos focar no objetivo. Depois a gente foca em outro dia pra cantar esses dragões aí. E o Rig bugou no ar de novo. Caiu. Legal. É, vamos lá, Zex. É a mesma coisa que você faz quando você atacar poder. Legal. É, cracha, né? Ou o pior que eu tô deixa andando. Deixa eu só subir o meu dragão. Zex, o que você acha de, sei lá, logo eu te dar TP que é mais fácil? Ah, pode ser. Mano, vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar o que eu encontrei. A casa de bruxo de novo, que a gente encontrou aquele dia. Outra? Eu acho que é outra. Ah, não, é a mesma. Vai lá, já tá no local, Zex? Calma aí, eu dou find, né, pra dar TP. É, só se apertar teleporte, Zex, lá no local. Find é esconder. Uai. Tá, enquanto você tá aí, Zex, eu vou aproveitar que você tá enrolando e eu vou ali no dragão que tá ali na frente. Aqui, ó, encontrei o do outro mod. Morri. Você morreu? Meu Deus. Morri pra água e pra sereia. Calma. Tá, eu vou a pé mesmo. Tá, pode ir. Eu sei teleportar. Usa teu dragão, Jumento. Dragão tá. Então, eu tô indo com o dragão. Tá, vai indo. Eu tô batalhando com o dragão do outro mod aqui, mano. Vamos ver o que vai dar. Não sei. Tá. Aqui, caiu, vai. Toma. Ah, mano, tá indo pra frente, por quê? Ah, a pior coisa que eu fiz foi tacar poder. Tem outro. Nossa, tem mais de um. O dragão proibido. Cadê? Dragão proibido? É, do outro mod. Aquele roxo? Calma. Foge, Fatality. Quase. Qual que ele me acertou, mano. Roxo? É, ou não, o preto. O proibido mesmo. Caramba. Calma. Acertei. Ai. Nossa, foi da noite. Calma. Mano, ele tira muito dano. Mano, que é isso? Cara, ele tá querendo matar. Toma. Errei. Será que quando eu mato esses dragão do outro mod, eles dão o ovo de primeira? Não sei, eu vou vazar, mano. Tem dois dragões, não vai dar agora não. Tem um dragão por aqui, velho. Ele é seguinte, muito forte. Zex, eu vou te dar TP. Você tá no local já? Tá a 2000 metros dele. Tá, eu vou chegar aí que a gente vai lá atrás. Mano, a gente quase morreu, velho. Foi literalmente isso, TPZX. Tá caído. Legal. Tá chegando, 1500. Fiz MLG.
É nessa você reta fez? Aqui? Fiz. É. Tá, eu vou... Nossa, que local bonito isso aqui, hein, véi. É, fi. O dragão... Oh, pior que o dragão eu achei muito bonito. Acho que é o mais bonito que eu já vi. É sério? É, o dragão que eu tô... Que eu acho que eu tô indo no dragão certo. Tá, eu tô indo na tua direção. Qualquer coisa, se a gente não encontrar, a gente faz o seguinte. A gente volta, coloca o cantinho dos inscritos e faz esse dragão que eu falei pra vocês que eu tô em dúvida. Nascer, entendeu? Entendi, entendi. Apesar de eu não saber qual, se ele é realmente quarta ou tormenta ou não. Eu tô em dúvida ainda. Tô a 700 metros. Tá, eu tô chegando. 700. Você passou no local de gelo, Zex? Passei, passei. Tá, então eu tô indo na direção certa. Mano, vamos ver se realmente esse dragão que o Zex tá falando é bacana, é bonito. Porque se for, esquece. A gente já pega e já faz ele nascer, fi. Ó, 200 metros. Tamo chegando. Reta final. Vai chegando aí. Qual que é o nome do dragão? Tá. Você sabe o nome do dragão, pelo menos? Então, porque meio ele sabe ou não sabe? Não, eu falei não. Ele ia fazer uma música. Caramba, Zé, chegou aí ou não? Aqui. Cadê? Nossa, esse dragão é muito bonito mesmo. Calma, eu vou chegar aí. Cadê mano. Tu? Calma, vou dar TP, que é mais fácil. Sai, foge, dragão, foge, meu dragão. Cadê? Aí. Esse dragão é muito bonito. Zé, tira o teu dragão daqui. Eu tirei. Vamos tentar pegar o ovo? Vamos, eu tô chegando já, vem comigo. Tá. Ai, meu Deus, corre. Caramba, eu falei mano. Que era bonito, não falei? Mano, bonitão, Zex. É, pai, só tem boa escolha. Calma, eu vou pegar por aqui, ó. Eu vou nessa direção, se você pegar, me avisa. Tá, eu vou, é shift botão, né? É shift botão, vai, pode ir. Peguei. Pegou, vem pra cá, traz pra cá. Nossa, vê que dragão bonito, vamos analisar ele. Nossa, tem uma vamos ver com o chapéu. Não mata não, vai, deixa eu pegar aqui. Eu matei. Vou pegar o fruto da noite. Vai, vambora, dá no pé agora. Vem pra cá, na minha direção. Tá. Nossa, meu Deus, ele tá acabando de fogo. Vai, Zex, desce aqui onde eu tô aqui, ó. Você me viu? Onde você tá? Que eu passei não, tô, tô vendo, tô vendo. Vem pra cá, desce aqui rápido. Antes que ele fique com raiva e deixa eu pegar ovo de você. Socorro, eu vou te dropar ovo. Tá. Nossa, que dragão bonito. Nossa, que dragão bonito. Pelo menos a nossa caça não foi à toa, né, mano? Valeu a pena esse dragão que a gente foi atrás. Clang, dragão nossa, de Clang. Eu quero outro pra mim também. Não, a gente tem que tirar um episódio só pra gente fazer literalmente isso, Zex. Porque hoje, o nosso objetivo primário era encontrar aquele dragão pra ver se realmente era o quarto tormenta. Entendeu? Ah, entendi. Então, entendi. Como não é, como eu não sei se é, a gente vai ter que agora nascer ele querendo ou não. Estou de volta para o mundo. Tá, cadê? Casa pra cá. Mano, não, galera, vou fazer o seguinte. Tiver a ideia perfeita pra gente voltar pra casa rápido. O quê? É o melhor jeito. Voa um dragão e pula. Aí você morre depois e volta pra casa. Pronto. É o jeito do Rick. Tô em casa, galera. Quando você morrer, Alex ou estupro. Qual foi? Nenhum muro tá do meu lado. Você quer que eu vou no outro lado do outro mod também? Pode ir. Se você conseguir, até melhor. Enquanto o Rick vê aqui. Tá, vê aí que tá 4 mil metros, tá um pouquinho longe. Tá, vai indo enquanto isso, que, mano, hoje tá rendendo, hein? Tô gostando. A gente conseguiu encontrar vários ovos. Na verdade, foi um só, um bom, um novo. Vai ser dois agora. É, vai ser dois. Mas o que importa é que a gente conseguiu liberar um pouquinho a mais do mapa. Não faz isso, Rig. Tô de olho. Relaxa, só pra dar uns efeitos. Vamos lá, então, porque hoje são 4 escritões, mano. Muita coisa. Aqui o primeiro. O segundo. Ô, sabe qual que é o pior de tudo do cantinho dos inscritos? O quê? É que, tipo assim, o pessoal, eles não sabem da opção do YouTube de ver realmente quem foi os primeiros a comentar, certo? Uhum. E aí, eles comentam 3 horas depois e o comentário deles vai lá como primeiro. Aí eles acham que são os primeiros a comentar, tá ligado? Ah, é verdade. Mas aí... tem a opção lá, né? Então, nossa, só que o pessoal Alex, não sabe disso. Ah, é verdade. Alex. Oi? Alô? Sabe uma coisa muito da hora? Uma coisa muito da hora pra se... O quê? Você pediu o nome dos inscritos e o estado deles. Aí a gente vai ver de qual região que tem mais pessoa que te assiste. Nossa, é real! Aí eu poderia mandar um salve até pra cidade, né, Zex? Aham. Nossa, deu uma lagada monstra aqui. Mas tá, gente. Essa ideia até que é boa, porque, tipo assim, a pessoa comenta o nome dela e o estado. Aí eu falo, por exemplo, de Brasília. Ah, um salve pro Rosileudo de Brasília, entendeu? Isso é até bacana, mano. Vamos lá, então. Primeiro inscrito de hoje, Isabela Félix Almeida. Alex, eu tive uma ideia. Qual delas? A gente podia fazer, tipo, você... Alô? Quem fala? Quem fala? É Gabriel Ordelas.
Gabriela de Brasília? Você ganhou um PlayStation 2! Uhul. É isso aí, filho. Enfim, Gabriel Ornelas, Gabriel de Matos Vieira e João Carvalho. Como prometido, 4 inscritões hoje, mano. O negócio tá maluco, velho. Tá top. Meu Deus, corre. E lembrando, galera, se vocês querem aparecer aqui no cantinho dos inscritos, é muito simples e fácil. Todo dia às 11h30 sai episódio novo no canal. Basta você marcar o sininho e vir aqui uns 2 minutos antes. Mano, prepara o celular. Quando for 11h28, 11h25, você já fica atento no canal, que daí você vai sempre ser o primeiro a chegar, entendeu? Vem cá, Igor, pra você me ajudar aqui nessa missão. Cadê? Vamos ver se esse dragão aqui eu tô pensando mesmo. Cadê você? Se for o corte. Você sabe o nome dele? Não sei, é Crimson. Pesquisei no vê se aparece no Google, gente. Qual Crimson? É Crimson, vou mandar pra vocês aqui. Vem cá, Rick, vem cá, aperta na incubadora. Não, mas fala o nome. É Crimson. Não, soletra. Crimson Gore... C-R-I... Aí eu mandei no chat. Ah, tá, Crimson... Ah, tá. Tô indo aí. Vê se realmente é o Corte da Tormenta, porque se for, esquece, mano. A gente já faz ele nascer agora, tá ligado? Aí, cheguei. Na real, que esse aqui não vai ser meu, não. Esse aqui vai ser um de vocês, porque eu já tô com muito dragão por agora. Qual? É o Corte da Tormenta. Não quero Corte da Tormenta, queria... Zeke, você tá recusando o Corte da Tormenta, que é o dragão da mãe do Soluço? Crimson Gore Cut. Sim. Ah, eu morri! Alex, me dá TP antes que... Me dá TP, eu tô no local. Fica aqui olhando, tá? Eu vou lá. Tá, ok. Tá, boa. Vou dar TP de novo. Ah! Eita, Zex! Vai sem o dragão. Não, eu vou morrer! Me dá TP aqui, Rig. eu tô te dando TP, só tô meio dragado. Foi. Ah, não dá, rapaziada. Mas relaxa, Zex, a gente tira um episódio só pra isso. Pra gente fazer a vontade do pessoal, que eles querem tanto isso. Espia, Rig. Oi? Espirra. Ah, hoje eu não tô... Espirra você então, Zex. Bah... Ai, meu Deus, tá. Ah, não, ele foi. Atinho. Beleza, vai. Pesquisou aí pra mim, Rig, se é o dragão mesmo, corta tormenta. Não tá indo. Crimson alguma coisa... Crimson Gordon Good. É porque eu não sei, mano. A gente chegou a ver em um vídeo os pais dele que estavam perto do Ah, não, Alex, não aparece, não. Não? E pesquisa cor... Não. Mano, pior que eu não sei, velho. Literalmente não sei. No Google não aparece esse nome, que eu acho que é do mod que eles dão. Tá, vamos ter que testar, rapaziada. Agora vai ser o seguinte. Esse aqui tá demorando quanto igual ao Alpha e o Furo da Noite. Então, aquele esquema. Aquele cortezinho agora. Tramontina básico. Psh, a gente volta. Galera, teve um pequeno probleminha, mano. Um pequeno imprevisto. A gente não sabe nenhum. A gente nem faz ideia qual é o nome real desse dragão na sériezinha da Netflix, tá? Então, eu e o Zex demos uma pesquisada aqui e descobrimos que ele é considerado como Titã. E esse nome, qual que é? É Quisser. O quê? O Crimson, não é, Zex, que é considerado como sobrenome? O Crimson é Goreguter, na verdade. Goreguter, tipo sobrenome, né? Isso. E aí, a ideia que a gente teve foi o seguinte: dá pra gente pegar vários ovos desse dragão e fazer a família dele inteira. Tem o Crimson, tem o outro que se chama o nome, é o Ark. Ó, tem o Wap Titan. O Bulwark. Uhum. O Groof Garguter, que é esse que a gente tá. Esse aqui, né? Aham. Uhum, e o Greenfield Garguter. Esse daqui é dourado. O Bulwark, não sei como que se pronuncia, é roxo, eu acho. E o Waptitan é vermelho. É então tudo diferente de cor. Então dá pra gente meio que formar a família deles, tá ligado? Sim, seria muito bonito. É bom você pegar logo que a lavinha dele tá destruindo ali, ó, o fuel. Tá, você tem madeira? Madeira... Machado. Eu tenho machado. Tira isso aqui pra mim, então, por favor. Só tirar isso aqui, ó. Machado aqui. Ah, é verdade. Machado vai bugar, né? É, pra não correr risco de matar o dragão. Deixa que eu quebro. Tira pra mim. Tem um porém. Eu estou atualmente com 6, 7, 8 dragões. E o pessoal comentou muito pra mim pra me retirar os dragões iniciais. Quais são os dragões iniciais? O Silva, o Drake, entendeu? Então é uma boa opção tirar eles. Só que tem um porém. Se eu tirar, será que ele ainda vai continuar sendo meu? Eu vou poder recuperar ele depois? Eu acho que não, acho que se tirar, tipo, perdeu ele totalmente. Será, mano? Será que o pessoal vai querer? É por um bem maior, pra pegar um titã, né? Pior que muita pessoa comentou pra mim fazer isso. Eu vou tirar o Sombra da Neve só pra, por agora. Uhum. Vai, tirei! Nossa! Foi? É, ele saiu. Foi? Saiu. Então. Triste. É, ele não é meu mais.
Tá, não sei, gente. Comenta aí se vocês acham que eu devo realmente tirar dragões, deixar... Porque, querendo ou não, eu não alimento todos. Se eu ficar com muito, eu não vou conseguir cuidar de todos. Tá ligado? Então, e agora, tipo, sim, você pode ficar com um time elite, né? É, eu vou ter um time elite, fora que eu vou ter dragões novos que o pessoal tá interessado que eu vá atrás. Tipo, isso. O tambor trovão, o corta tormenta, entre outros então, que muitas pessoas me pedem, tá ligado? E outra coisa que eu vi, Alex, sobre esse dragão é que, tipo, eu não sei se ele apareceu na série em si ou no filme, mas ele apareceu mais no jogo. Tem um jogo lá que é muito da hora e ele era um dos mais fortes nesse jogo. Tá, então esse eu acho dragão. Que eu vou colocar o nome dele como Titã Goregutter. O que você acha, Zex? Ah, boa, uma boa. Pra deixar o sobrenome. Beleza, vamos ver como é que ele é pequeno. Ele foi do outro lado ali. Mano, vamos olha isso aqui, que... velho. Mano, Alex, eu vi umas imagens dele no Google, ele fica gigantesco. Ele fica gigante, né? Vamos tentar domar ele de uma vez? Bora. Vamos lá então. Alguém tem o sim aí? Eu só tenho, mas acabou. Eu tenho um pack. O que ele come? Ele come essa carne que eu tenho. Tá suave então. Alimento não vai ser um problema. Vamos lá então. Nossa, olha o barão que ele tá fazendo quando ele pisa. Ele é gigante, velho. Ele fica gigante. Mano do céu, velho. Isso aqui vai ser um trabalho, hein, mano. Pra gente cuidar. Doido. Acabou. Alguém tem mais? Tenho. Aqui, ó. Calma. Tá, eu vou dar comida dropei pra ele. Dropei aí atrás. Dá até quando? Vai dando. O máximo você conseguir. Tu tá aguentando nível máximo já? Okay. Calma, meus dragão tá tudo no meu máximo. Tá. Então vai ficar de boa então, não tem problema você gastar então. Deixa eu alimentar ele de novo. Tá, ele não quer comer. Nossa, porque ele vai pros 250 também. Hig, ele ainda é bebê. Dá mais um pouquinho pra ele se puder. Pior que as minhas clabou. Você tem isso aqui? Eu vou dar carne pra ele. O que eu tenho, Então dá pra ele ir. Ele ainda é... Ó, vou dropar um pouquinho pra vocês, porque o meu sobrou muito de ontem aqui, ó. Ah, ele tá com fome, não dá aí não. Aí, gostou da comida. Ele tá com fome, calma, deixa eu dar comida pra ele. Tá conteloso. Ele não evolui. Aí, boa. Aí, filho adolescente? Calma, virou. Calma, vou lhe pegar a lava. Calma aí. Pode parar de dar osso pra ele ou pode continuar? Não, pode parar. Vou pegar a lava aqui, que a gente gastou tudo nascendo esse dragão. Esse aí é tipo foi da noite o Alpha. Demora muito pra nascer. O tamanho dele já, véi. Mano, esse aqui vai ser lindo de voar, véi. Caramba. Aí. Cauteloso. Não, ainda tá cauteloso. Calma. Alimenta. Tira a lava. Vou tirar e colocar de novo. Coloca de novo. É. Foi. Relaxa. Foi. Consegui. Foi, boa. É, isso aqui, né, é mais um que é um pouco lento, mano. Mas ele é lindão, olha isso aqui. É, também o tamanho dele. Nossa, é lindão esse, velho. Mas ele entra pra frontline da nossa negócio. É. Não se imagina no final da série, a gente pega todo o nosso dragão e ataca contra os caras que caçam dragão. Nossa. Dá pra gente fazer demais. Mano, da hora. Eu só tô meio incomodado com esse negócio da gente ter que tirar dragões. Véio. Será que o pessoal quer isso mesmo, que a gente faça isso? Ah, eu acho que o pessoal aceitaria isso, mas não sei. Por quê? O meu intuito agora é a gente parar de pegar muito Freio da Noite, porque a gente tá indo só atrás de Freio da Noite. Sim. E que na nós fica um pouco repetitivo. E o próximo dragão? Vai ser meu? Ou de você? Vocês que sabem, mano. Pra mim, tanto faz. Eu só peguei isso porque vocês não quiseram pegar. Eu falei, não vou deixar o dragão sozinho. Entendeu? O próximo, se eu não me engano, vai ser ou o Corta Tormenta ou o Tambor Trovão, que a gente vai atrás. Mas e esse daí que a gente pegou hoje? Ah, é, tem esse também. A gente pode ir atrás também outro dia. Sim. Eu vou fazer o seguinte, pra ele não ficar sozinho, Zex, eu vou deixar o ovo dele lá no nosso ninho. Ah, tá, mas... Na incubadora? Na incubadora aqui perto, aqui, ó. Porque aí falta também, falta o dragão, o batatão pra gente fazer nascer ainda, hein, mano. A gente esqueceu dele. Nossa, tem um tanto de dragão ainda. É, meu filho. Sim. Eita, não, corre. Cadê? Que foi? Galera, nossa, congelou. Ferrou. Tem um dragão do Ascent Fire aqui. Tá por aqui. Ele fez o ninho, ele ali, ó. Vamos matar ele. Ai, ele tá me congelando. Matou, vamos ter que atacar ele agora. Ele chegou aqui agora, vai ter que matar ele. Ele tá congelando o reino. Cuidado. É, já é o reino gelado, né, mano? Calma, eu vou ter que pegar um dragão Freio da Noite. Zex, me ajuda, Rig também. Rápido. Calma, tô pegando aqui meu... Tô atirando flecha. Atira flecha, faz o máximo que der. Eu vou pegar meu dragão pra tentar matar ele. Peguei meu dragão que dá mais dano. Sabe o que você faz? Pega o rei lá. Pega o alfa. Vamos ver se ele fica aqui por muito tempo. É mesmo, né? Nossa, cadê verdade, ele? O alfa. Ali, ele ali na frente, ali, ó. Tô vendo. Alex, ele mata a gente um hit. É, mano, por isso que... Ele congela os dragão do Rig também. Ele congelou meu dragão. Ele congela, mano. Ô, se eu não conseguir o Freio da Noite, eu vou chamar o alfa. Calma. Ai, ele matou. Acertei. Acho que eu matei, hein. Ele matou meu Drake. Não, fica tranquilo, ele volta aí, relaxa. Não vai ficar sem dragão, não. Nossa, que pila. Ah, não, ele matou não. Tá vindo. Calma. Tá voltando. É que me ele ajuda, congela, velho. Calma aí que meu dragão tá voltando com um de vida aqui. Nossa, Lexi.
É, aqui é tipo a casinha dele, tem baú e um monte de coisa. Aqui é um ninho dele. É, eu tô vendo ele aqui, ó. Ele tá dormindo agora. Tá, calma, cadê, vou acertar você? Ele. Aqui, ó, volta aqui, onde tem baú. Aqui, calma. Vamos lá, Zex, eu vou tentar matar ele. Nossa, que da hora. Vai, calma, vamos tentar, me ajuda a matar ele na espada mesmo. Cadê ele? Meu Fredo Noite não. Ah, eu matei já com o Fredo Noite. Matou. Boa. Nossa, o Fredo Noite é muito forte, mano. Agora revira ele. Tiramos tudo, coração dele, tiramos aqui, Ice Dragon, ele pegamos o Ice Boy. Pegou tudo. Nossa. Deu osso já? Perfeito, já pegamos tudo, Henrique, fizemos uma limpa. Nice. Fura da Noite tá coma, tá bala, filho. Bichão tá coma. Nossa, tem uns minérios aqui parecidos com Iron nesse baú. Rapa tudo, rapaziada. Silver. Pega tudo que a gente vai utilizar a Gomora na série, mano. Caramba. Ficou uma bonitinha aqui também. Mano, vocês perceberam que agora que a gente tá saindo um pouco mais do nosso reino, indo atrás de outros dragões, dá até mais empolgação de fazer a série? É, sim, verdade. Sim. Porque a gente aprende mais coisa nova e vê dragões que a gente não tinha visto ainda. Que? O que aconteceu? Ah, não, eu pensei que era ovo. Nossa, que susto. Que susto, mano. Eu vi um baú aqui e eu vi que... Eu olhei assim e pensei que era um ovo de dragão, sério. Tá, então, rapaziada, fica assim, então. Esse episódio vai chegando ao final. Lembrando, eu preciso muito que vocês comentem agora os próximos dragões que vocês querem que a gente vá atrás e o que você achou desse estilo de vídeo. Um pouco mais atrás de ovo, andando mais fora do reino. Porque se vocês pararem pra pensar um pouco, a gente fica mais preso aqui do que sai. Entendeu? A gente não explora muito o mapa. E isso, querendo ou não, é um pouco ruim, que a gente não aprende muito do mod. Mas tá na mão de vocês. Deixa o like agora, se inscreve no canal e comenta, igual eu falei, o nome dos próximos dragões. E outra coisa muito importante: se vocês querem que eu continue aí com 4 nomes por vídeo pra dar chance pra mais pessoas aparecerem, vamos deixar 2.000 likes de novo rapidão pra gente continuar com isso, tá? Então é isso, vejo vocês amanhã às 11h30. Eu vou nessa e fui!